Ele vai torrar desse jeito para provar o seu café, para descobrir o sabor do seu café, a qualidade do seu café. Sim. Aí esse daí eles vão descartando. É o que a gente traz para jogar na horta. Ah, entendi. A palha e esse café. Aqui como que eu uso? Esse daí você vai misturar na terra. Ah, vou misturar na terra. Olha aqui esse. Esse já é o... Esse é a boca do café. Fala, é um café torrado granulado. Cheiro gostoso, né? É, o cheiro do café. Cheiro gostoso. Isso aqui é a palha. Quer ver? A palha, na verdade, é a casca do café. Sim. O seu café vai chegar em grão lá, eles vão... Primeira coisa é descascar o seu café. Tem uma sala, ela chama sala da moega. Onde eles vão descascar a máquina, que vai só descascar o seu café. Que coisa mais chique, né? Esse aí, simplesmente, você vai fazer assim. Você vai pegar, você vai usar, tipo... Uma medida dele, três dessa. Esse é a palha do café, ó. É a casca do café. Tá vendo? Tem, aí, ó, cê, até o cheiro, se você pegou, você já vê que é o cheiro do café. Olha que delícia, é uma delícia pegar nela. É mesmo, né? Tá vendo? Você já vai sentir o cheiro do café nela. Você pode usar à vontade na terra, você não tem limite. Você pode pôr, que nem essa terra que você viu, era uma terra de barranco, não nascia nada nisso daqui. E olha que lindo que tá, né? Aí que fez? Eu trago, esse aí você pode usar, você não tem, eu faço assim, sabe? Eu uso, por exemplo, duas medidas dessa e três de terra, mas você pode usar, ou seja, em se tratando de café aqui, quanto mais melhor. Entendi. É, gostei da... Esse é o chorume aí, ó. É, eu vi que já tá pronto, né? Tá aqui, ó, tem mais aqui, ó. Aí ele tem um cheiro pra Cris. Você pode abrir, derrama um pouco dele na terra, É o que tem a sabedoria, né? Amor, traz um copinho pra nós. Na verdade, ele não fede, bem, por incrível que pareça. Ele tem um cheiro interessante, bem. Eu vou lá pegar um copinho, você vai despejar um pouquinho no copinho pra você ver, quer ver? Vou pegar um copinho descartável. Tem um cheiro característico, né? Mas tá linda a hortinha dela, né? Então, pensou que era terra de barranco que não dava nada? Já tá produzindo isso daí? E aí, ó. Então. Aqui, ó. Esse raio, delícia, né? Isso aqui é remédio, né? Eu acho. Tá meu mamão aqui já era, viu, Toninho? O que é isso aqui, será? Mamão aqui já era. Essa folhinha grossinha aqui, o que é, será, hein? Foi? Ele tem uma folhinha grossinha aqui, ó. Até gostosinha de pegar. Né? Pega pra você ver que delícia. Parece que ela tem um veludo, né? É, um veludinho. Ela vai saber te falar. Olha que beleza aqui. Olha a cabeça de vaca. Isso aqui é o mamão do sanhaço. Bota um pouquinho. É pra jogar em qualquer planta, no chão, qualquer lugar você vê. Não tem que dissolver. Não, tem. É um por 10. Nesse caso você pode jogar, mas eu tô falando que o melhor é você dissolver um por 10. Ó, bem. Um pouquinho então. Ó o café, Toninho. Quer um gole? Eu falo pra ele assim, esse é das visitas. Esse é o café preferido das minhas plantas. Ei, fala pra ele, você ia deixar pras visitas. Ó, bem. Ó. Parece um café, parece mesmo. Parece café. Senti o cheiro. Vê, tem gosto de café? Não, o chorume não é de café, o chorume é feito de... Não, tô brincando. Tá zombando aqui, ó, porque... Tá vendo aqui, ó? É porque eu tô falando. Bebe um pouquinho aí. Tá bom. Bebe um pouquinho pra ver se você cresce. Vai, eu seguro, vai. Bebe que eu seguro. A família Barbosa deve ser bom, porque aí nós crescemos. É, verdade mesmo. Aí no caso, por exemplo, igual aqui tá puro. Se colocar aqui no pé, ele não chega a matar não, né? Não, matar não vai. Não. Ué, se eu contar pra você que eu levei um garrafão daqui lá pra minha irmã, aí eu falei pra ela, chama Cristina, eu falei, ô Cris, um copo, você põe 10 litros de água, né? Passou uns 15, 20 dias, ela tinha plantado as mudinhas, passou uns 15 dias, ela mandou uma foto pra mim, vai dizer, olha, mana, como que as minhas plantas tão bonitas, só que você traz mais chorume do que lá, não deu pros canteiros tudo. Aí eu falei pra ela, mas, nossa, eu falei, pedava pra você pôr no quintal todo. Ela, não, mas você trouxe, eu despejei tudo na terra. Não matou, não dá problema, mas não matou, não alface, por exemplo, ele queima. Aqui também, sempre na raiz, né? Nesse caso aí você pode jogar na raiz. Ele é muito forte, né? Exato.
Ele é forte. E não é toda planta que ele queima, não. Mas o alface, por exemplo, se você jogar desse jeito aí, pulverizar na folha, queima as folhas. É, ele queima. Puro, se você jogar ele puro na folha, a folha vai apodrecer. Ah, e é tão forte que... É muito forte. Na folha, você não pode jogar ele puro do jeito nenhum. Aquela veludadinha lá, o que, que é? Você conhece é, o peixinho? Não conheço. De horta? Não? Não, não ah, conheço. Não, mas então você não tem que experimentar. E o quê? Eu vou ter que fazer o peixinho. É, é de comer? Tem folha. É. Ele... Pode, pode molhar tudo. Molhei também, né? Vou virar de cá. Eis aqui um dos trabalhos da minha prima, a quem nós carinhosamente chamamos de Rosinha. Ela pegou um balde, né, deu um trato nele e plantou suculentas, que aliás ficou muito bonito na composição. Para quem gosta de suculentas, eis aqui um prato cheio. Logicamente não para comer, né, gente? Essa planta nós conhecemos como orelha de Shrek. Ela também colocou num vasinho que ela ajeitou aqui, ficou muito bom a composição. Estou registrando também esses vasos aqui dela. Muito, muito boa ou abençoadas mãos ela tem para plantar, né? Onde ela coloca a mão, o resultado vem, como vocês podem ver. Aqui nós temos até uma babosa. Olha isso aí. Parece que tem até uma espécie de um veludo na folha. Olha só. Tudo isso ela usa chorume, viu, gente? Como ela nos ensinou ontem, ela usa chorume. Vocês terem noção como que realmente funciona. Olha só essa qualidade aqui, que coisa mais linda. Para quem gosta, para quem curte esse tipo de planta, olha só. Essa aqui é bem pequenina, gente, bem pequenina. E ela aproveita tudo que ela consegue encontrar para tirar daquilo que ela achou o melhor. Até vaso quebrado como esse, tá quebrado, ela vai fazer disso aqui um meio para colocar suas plantas. Aqui são castanhas, né? Várias qualidades. Aqui nós temos ingá, castanha do Pará. E outras que eu não conheço. Macadâmia também tem. E ela guarda isso aqui tudo. E ela vai recolhendo. Algumas ela faz semente. Tem coquinho gerivá também ali. E assim ela vai colocando as mudas que ela consegue para reproduzir. Um tambor de leite antigo de 50 litros. Mais uma espécie de suculenta.
E enquanto eu gravo, os pássaros cantam aqui, porque ela coloca, como vocês já viram, o comedouro, então o resultado é isso. Ela pegou eu conheço isso aqui por carretilha de fio, e fez uma mesinha. Hoje se chama de bobina também. Mais uma planta, dessa vez dando umas flores até interessantes que eu não vi ainda, não conheço. Aqui está a planta que nós aprendemos e que aqui eles chamam de peixinho, que foi aquele alimento que nós consumimos no jantar. Ela ensinou a Madalena a fazer ele empanado, que ficou uma verdadeira delícia. Eis aqui o peixinho. Parece realmente com o peixe quando está sendo preparado, frito, né? Quando vai ser frito. E o sabor, por incrível que pareça, gente, é de peixe mesmo. Como ela disse, parece lambari. Ela disse que pega muito fácil. Assim como a planta Ora pro Nobis é conhecida a carne do pobre, o peixinho, que é essa planta aqui, também pode ser chamada de o peixe do pobre. E o mais interessante é que faz parte de uma alimentação que a gente muitas vezes não utiliza porque não conhece. Como é o meu caso, agora eu já sei. Agora eu já aprendi. Aqui dentro ela tem a casca do café, né, que transformou agora em adubo, nesse saco aqui. Aqui nós temos o chorume já pronto para o uso, que ela guarda nessa garrafa aqui e utiliza nas plantas quando ela vai fazer a parte da adubação. Aqui nós temos o manjericão, que eu gosto muito do chá dele. Olha o tamanhozinho dessa flor, gente. Eu estava aqui olhando as plantas da minha prima e descobri essa pequena e meiga flor.